uma vez Miss Brasil Mundo, orgulhosamente sempre Miss Brasil Mundo. Há um ano eu vivi essas emoções e agora é a vez dessas 42 maravilhosas mulheres, todas embaixadoras de causas super importantes. Vamos conhecê-las agora, começando pela região Nordeste. And raise a glass to how you love to misbehave, baby. Be my addiction, my prescription, baby. I got a condition, it must be your lucky day. I wanna jack it, smack it. You know the shit that turns you on. I wanna lick it, kiss it. No, baby. Be my obsession, my possession, baby. I got fine selection. This must be your lucky day, baby. I wanna jack it, smack it. You know the shit that turns you on. I wanna lick it, kiss it. I give you everything you want. Ooh, hollering out your name. Ooh, look like champagne. When the wolf comes out tonight. When the wolf comes out tonight. When the wolf comes out tonight. I watch you burn this place to ashes. Move that ass and raise a glass to how you love to misbehave, baby. Be my addiction, my prescription, baby. I got a condition, it must be your lucky day. Jack it, smack it. You know the shit that turns you on. I wanna lick it, kiss it. I give you everything you want. Ooh, hollering out your name. Ooh, look like champagne. Ooh, you gonna feel the vibe when the wolf comes out tonight.
Hoje, Brasil! Começou o Miss Brasil Mundo 2019. Eu sou o Juliano Crema e hoje comemoro 5 anos apresentando o Concurso Nacional de Beleza. E que alegria enorme estar aqui no Rio Grande do Sul, estado onde eu nasci, e na magnífica Bento Gonçalves, essa cidade que vem encantando pessoas no Brasil e no mundo pelas suas mais variadas atrações turísticas, vinícolas e gastronomia de primeiro mundo. Na noite de hoje, 42 jovens embaixadoras de importantes projetos e ações sociais sonham com o título e a coroa de Miss Brasil Mundo. Ou melhor, com a responsabilidade e oportunidade de representar o Brasil no maior concurso de beleza do planeta, o Miss World. E este ano, na edição número 69, o Miss Mundo 2019 acontecerá no dia 14 de dezembro, no Excel Arena, em Londres. E agora, eu quero fazer uma pergunta, é para as torcidas. Quem será a Miss Brasil Mundo 2019? Rio Grande do Sul. Santa Catarina. Então, essa pergunta será respondida nas próximas 2 horas. Então, se você está curioso, continue com a gente. Agora a gente vai por um intervalo comercial, mas a gente volta já.